fêmea javali, quando ela estiver com 114, 115 dias de gestação, 2 a 3 dias antes do parto, ela é separada pelas anotações zootécnicas que nós temos, da data de cobertura e o brinco que ela possui, a numeração que ela possui. Ela é separada, é trazida no corredor, nós temos um lavador para retirar barro e sujeira, para que ela venha um pouco mais limpa, um pouco mais em ordem para dentro da maternidade, onde nós estamos agora. Essa maternidade, um ou dois dias antes de recebê-la, teve uma pintura, uma caiação, para que tivesse aí um controle, um mínimo controle de qualquer tipo de doença e insetos e qualquer coisa do tipo. E está em condições de passar nesse lugar, nessa maternidade, com um piquete à disposição individual para ela e para os filhotes, em torno de 45 a 50 dias, quando vai ser a época de desmame. Com 50 dias na maternidade, os filhotes são desmamados. A fêmea entra no cio, em média, 5 dias após o desmame. É coberta e volta ao piquete de gestação. Os filhotes vão para o piquete de recria e, em seguida, para o piquete de terminação, como veremos mais adiante. Antes de passarmos para as fases seguintes, vamos ver como ocorre o manejo dos filhotes na maternidade. A fêmea tem os filhotes sem qualquer auxílio do tratador. A ninhada varia entre 4 e 6 filhotes por parto. Esta variação depende da idade e da capacidade genética dos pais. Observe que as baias são interligadas. Estas pequenas aberturas permitem a passagem dos filhotes de uma baia para outra. A fêmea do javali aceita filhotes de outra ninhada sem problemas. Isto traz algumas vantagens. Permite que o filhote de uma fêmea com pouco leite mame em outra fêmea com mais leite. Assim, o lote terá maior uniformidade no período da desmama. Ainda na maternidade, são escolhidos os futuros reprodutores. Os filhotes com melhor desempenho de ganho de peso, associado a características morfológicas, são escolhidos para matrizes. Os animais selecionados recebem um brinco na orelha. Este brinco possui um número que identifica o animal. Através do número, é feito todo o controle de manejo durante a vida da matriz. Os animais que não foram selecionados como matriz vão para a recria e terminação e são abatidos com 6 meses de vida. Nesta fase, devem estar pesando em torno de 40 quilos. Outros criadores adotam o sistema de maternidade com gaiolas confinadas, semelhante à criação de suínos. As fêmeas entram nas gaiolas uma semana antes de parir e permanecem confinadas por um período de 30 dias após o parto. Neste sistema, os filhotes contam com um espaço separado para dormir, chamado de escamoteador. Aqui o período de desmame ocorre com 30 dias. Da mesma forma, a fêmea é coberta novamente 5 dias após o desmame, indo para o piquete gestação. Os filhotes, neste caso, vão para a chamada creche. Toda vez que você retirar uma fêmea da maternidade, lave e desinfete bem a gaiola antes de alojar uma nova matriz. O uso da cal virgem diminui o risco de contaminação no momento do parto. A creche é a instalação onde os filhotes permanecem por 1 mês. Entram com 30 e saem com 60 dias de idade. E por fim, vão para a fase de crescimento, permanecendo por mais 1 mês antes de serem soltos no piquete de terminação. A gente aproveitou essa área aqui para o sistema de creche, onde os animais saem a partir dos 30 dias que estão com a mãe, entram aqui, e aqui nesse local eles ficam sendo suplementados com essa ração granulada que a gente optamos por causa do pó, né, que é o melhor aproveitamento para os leitões, e só saem daqui depois mais ou menos de 60 dias, né? Então esses animais que estão aqui, eles estão na faixa de 45 a 50 dias, certo? Então a gente traz ele aqui, suplementa eles aqui, depois eles tomam outro lugar que a gente vamos levar para o crescimento.
Olha, a fase de crescimento, como a gente está dizendo, sai da creche, passa por essa fase de crescimento, que aqui esses animais ficam até os 90 dias. Como vocês estão vendo, essa área aqui já tinha essa instalação quando a gente começou a mexer com esses animais, né? Então, como vocês estão observando, a altura não precisa ser tudo essa altura, certo? Então, poderia ser, no caso, 1 metro de altura, né? Então, aqui no caso, a gente aproveitou a instalação que já tinha feito e simplesmente, para baixar custo, a gente optou e deixar do jeito que estava. Repare que no sistema com gaiolas parideiras, creche e recria, o animal fica solto somente aos 90 dias. O javali, que vai para o abate, é solto em piquetes ao ar livre, somente nesta fase de terminação. Os machos também devem ter um local reservado. Cada reprodutor macho conta com um piquete separado dos outros animais do rebanho, isto para um maior controle da reprodução. No piquete, o macho deve ter espaço para se movimentar, tomar sol e fazer a cobertura das fêmeas. Independente do tipo de criação que escolher, no sistema semi-extensivo você precisa separar os animais em piquetes por categoria. De modo geral, a separação é feita da seguinte forma. Você precisa de um piquete para as fêmeas em gestação, outro para as fêmeas que desmamaram e vão ser cobertas. O piquete para o macho, onde é feito a cobertura. Outro para os animais que estão na fase de recria. E um último piquete para os animais que irão para o abate, chamado de fase de terminação. Alguns produtores utilizam todos esses piquetes dentro de um esquema de rodízio. O rodízio entre os piquetes permite um descanso e a recuperação do piquete desgastado. Os piquetes a gente faz de uma maneira tal que contemple um rodízio dos animais nesses piquetes. Aqui, por exemplo, nós temos meia dúzia de piquetes, mais ou menos de 5 a 6 mil metros quadrados cada piquete. Esses piquetes são piquetes de recria, onde os leitões saem do desmame e vem para esses piquetes para recriarem. E piquetes onde as fêmeas passam a maior parte do tempo. Para se ter uma ideia, uma fêmea passa de 45 a 50 dias dentro da maternidade. Ela tem 2 partos por ano, então isso totaliza 90 dias dentro da maternidade. Os outros 260 dias do ano, ela passa solta no piquete pastoreando, enfim, de uma maneira mais livre e solta possível. Esses piquetes, mais ou menos a ideia que a gente tem de área para eles, é de 100 metros quadrados por animal de mamanda caducando ou de 1.000 metros quadrados por matriz. Essa é a base que a gente tem. Então, com 50 matrizes, nós temos mais ou menos 50 mil metros quadrados de piquete que atende à necessidade de todo o rebanho, de todos os animais. A gente idealizou a instalação mais rústica e simples possível. A necessidade básica desses animais era de sombra. Na nossa região faz muito calor, de outubro a fevereiro, e a gente procurou fazer abrigo rústico e simples para que eles tivessem a oportunidade de ter sombra. Então, você pode reparar que o teto, as telhas, a gente usou aquelas que eram disponíveis na propriedade, pode ser feito de palha, pode ser feito de qualquer tipo de material. A madeira é da própria propriedade. E recebem tratamento simples também, é uma madeira que pode aí durar meia dúzia de anos. O piso é de terra, não tem nada de extraordinário. E as cercas de arame e de madeira comum, e pedaços de madeira também comuns. O piso todo de terra, uma calçadinha de cimento só para não ter desaterro, e um coxo para a gente distribuir ração farelada. Às vezes, uma vez por dia ou a cada 2 dias, a gente joga uma ração farelada e tem esse coxinho. Aproveitamos a mureta para fazer a canalização de água, para que não tenha esse desperdício e muita lama. E nós instalamos as chupetas no interior dessas muretas. É só isso. Quer dizer, de tecnificação, que a gente diz, e de algum custo mínimo, seriam as chupetas e a canalização. Esse é o esquema de abrigo rústico nosso.